Olá a todos e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Nesta altura de quarentena, achei por bem trazer-vos algumas dicas de looks para ficar em casa. Antes de mais, e se este vídeo vem em boa hora, não se esqueçam de deixar um like que ajuda muito, subscrevam o canal, o botão vermelho aqui em baixo, ativem as notificações para não perderem nada. O meu nome é Bárbara Corvi no Instagram e na People, são as plataformas onde eu estou mais ativa, portanto passem por lá, eu adoro ter-vos por lá também. E agora sim, vamos passar ao tema deste vídeo. Quem me conhece e quem me segue sabe, porque eu partilho várias vezes isto e tenho partilhado muitas vezes, que ficar de pijama em casa não é para mim, malta. A questão é, se eu estou em casa, passo por um espelho e vejo que eu estou toda descabelada, desarranjada, com borbulhas a aparecer na cara, eu não consigo ser produtiva. Eu sinto-me um molambo. E eu sinto que nós precisamos mesmo de tentar manter a normalidade nesta altura de quarentena. Eu sei que estamos todos a ficar um bocadinho desesperados a certa altura, mas é importante tentarmos manter a nossa rotina e fazer a nossa vida o mais parecido com o normal possível. E ser produtivos, eu acho que esta é a palavra de ordem, é não parar, porque um país não pode parar, senão nós nunca mais vamos sair deste buraco. Então temos que todos nós fazer o melhor possível. E quando eu digo isto, é para quem pode trabalhar em casa, fazê-lo da melhor forma possível, com a melhor garra e deem tudo aquilo que vocês tiverem. Para quem está a estudar, igual, estudem mais, façam mais, coisas do que antes. Quem não pode realmente trabalhar em casa, façam um curso online, façam alguma coisa que vocês sempre quiseram fazer e nunca tiveram tempo, sabem? Eu acho que é muito importante nós sentirmos que estamos a ser úteis, estamos a dar alguma coisa de útil ao universo, porque só assim vamos manter a roda a girar. E eu tenho tentado fazer isso, não é fácil. Não é fácil quando nós montamos um escritório e eu estava tão contente com o meu escritório, tinha uma rotina, tinha. E tenho uma pessoa a trabalhar comigo que neste momento também está em casa. Por exemplo, já tentei gravar esta introdução 3 vezes e a câmara nunca focou porque não tem ninguém do outro lado para me dizer se a câmara está a focar ou não. Mas é isso, nem sempre é fácil. Ainda assim, eu tenho tentado manter a normalidade, tenho tentado manter o meu trabalho, o meu conteúdo da melhor forma que consigo. Por isso, acho que é muito importante nós fazermos isso. E também por isso eu criei as lives Sai do Pijama no Instagram, portanto todos os dias às 10 eu maquino-me convosco, arranjo-me para começar a trabalhar e achei que faltava agora os looks. Então hoje vou partilhar convosco algumas ideias de looks confortáveis e arranjadinhos para estar em casa, porque obviamente a ideia não é andar de salto alto em casa, mas sim looks confortáveis, mas que nós nos sentimos tipo normais e que não estamos tipo de fim de semana à semana toda, sabem? É isso, eu espero muito que vocês gostem e sem mais demoras, vamos então começar. Primeiro look que eu tenho para vos mostrar é o look mais básico, mas eu acho que é aquele que funciona sempre bem, que são calças de ganga. Obviamente que eu estou um pouco limitada, por isso vocês aí têm muito mais opções do que eu, porque como vocês sabem, eu estou grávida, então tenho poucas calças de ganga para grávidas que eu consigo usar, mas esta é uma daquelas que eu gosto, é tipo skinny jeans, super fácil, e rápida, portanto, de combinar. E hoje escolhi combinar com uma malha e este é logo o primeiro look que eu vos quero dar como dica, que é calças de ganga e uma malha. Fica sempre bem, é super confortável, agora o tempo não está tão bom, pelo menos quando eu estou a gravar este vídeo não está, e este fim de semana não vai estar muito bom, mas assim vocês conseguem estar quentinhas, confortáveis e também mais arranjadinhas, sabem? Quando passarem aí pelo espelho, não estão de pijama, não estão desarranjadas. Então acho que é aquela dica que sempre funciona, calças de ganga, malha, uns ténis, para quem usa ténis em casa. Eu normalmente estou de pantufas quando estou em casa, mas neste vídeo vou-vos mostrar também aqui algumas opções. Mas acho que ténis é sempre a melhor opção. E entretanto, vou trocar aqui para outra parte de cima, que eu também acho que super funciona, também ainda dentro das malhas. Já vos vou mostrar o que é. Casacos de malha, acho que é um must-have para ter nos looks caseiros. Porque, mais uma vez, é super quentinha, é confortável, vocês podem usar com várias partes de baixo diferentes, podem ser assim com calças de ganga, com os calções. Enfim, da forma que vocês mais gostarem de utilizar, eu acho que fica sempre super giro e mega confortável. E pronto, acho que já é assim mais arranjadinho, por isso esta é mais uma dica, os casaquinhos de malha. Ainda para combinar assim com calças de ganga, eu recomendaria uma camisa, mas não escolham aquelas camisas sociais de tecido duro, porque essas não são nada confortáveis. Depois vocês têm que sentar no sofá e assim, sabem, não é muito confortável. Mas estas assim de tecido mais fluido são ótimas para estar em casa também. Vocês já estão muito mais arranjadas e estão super confortáveis. Portanto, sem dúvida que estas camisas de tecido assim mais molengo
são ótimas para este look de quarentena. A peça mais confortável que t-shirt não tem e esta é a melhor altura para nós usarmos. Se vocês tiverem aquelas t-shirts mais larguinhas, por acaso as minhas dessas estão todas para lavar, aquelas assim mais compridinhas, mais soltas, sabem? Mesmo para ficar assim mais descontraído, acho que ainda resulta melhor. Neste momento eu só tinha esta aqui para vos mostrar, que nem sequer é ideal para mim agora que estou grávida, porque eu gosto daquelas mais compridas para tapar assim as calças, porque estas calças são muito cintura descida, para o meu gosto. Mas, enfim, acho que vocês já conseguiram entender mais ou menos a ideia. Acho que resulta super bem para estar em casa, umas calças ganha com uma t-shirt. Para aquecer, um casaquinho de malha por cima, eu acho que fica perfeito. Outra opção mega confortável é vocês usarem estas camisolas tipo hoodie. Eu nunca sei muito bem como é que diz sweat. Enfim, este tipo de camisolas acho que são super confortáveis e se vocês não deixarem por baixo uma coisa muito fat treino, imaginem, se vocês estiverem com fat treino vão parecer que estão de pijama, mas se colocarem umas calças de ganga acho que fica super arranjadinho, estão super confortáveis, quentinhas para estar em casa e já nos sentimos mais produtivos. Eu acho que este tipo de camisolas é uma ótima ideia e também fica muito bem com outro tipo de calças que eu vou trocar agora. Eu adoro este estilo de calças, elas são tipo calças de alfaiataria, mas com tecido mais elástico e são mega confortáveis e super arranjadinhas. Então eu acho que funciona super bem com também uma camisa, com este tipo de camisolas assim mais confortáveis. Vocês estão tão confortáveis como se tivessem pijama, mas não estão. Então acho que é um daqueles looks que eu mais gosto para esta altura que nós somos obrigados a estar em casa. Por isso é que eu repito estas calças quase todos os dias, até porque são das poucas que ainda me servem. Mas, por exemplo, se vocês não estão grávidas, obviamente, acho que também fica muito giro este tipo de camisolas com calças de cintura subida de ganga e assim enfiada para dentro. Acho que o máximo uma camisola. No meu caso, como eu não posso fazer isso, consigo usar assim enfiado para dentro. Fica assim super giro, sinto-me super bem e confortável ao mesmo tempo, então este é um dos meus looks favoritos. E estas calças ficam bem com praticamente tudo, mas para não tirá-las já, vou só mostrar aqui outra dica de look, que são estas calças assim com este tipo de camisolas de malha de gola alta. Acho que também são super confortáveis. Esta então, pô, parece que estou na nuvem. E acho que fica muito giro, também fica assim com o ar mais arrumadinho, sabem? Vocês estão assim com... Enfim, até eu que estou grávida, acho que fica bom, portanto vocês vão ficar ainda melhores. E acho que é mais uma ideia de look, vocês colocarem uma gola alta com umas calças assim mais confortáveis, destas tipo elástico, e já se sentem muito melhor e funciona super para estar em casa. Mais um look que eu gosto muito é colocar estas blusas de gola alta, que toda a gente tem, com os calções de cabedal. Estes calções são mega confortáveis, eles não são nada justinhos, são assim mais soltos, eles têm elástico, portanto eu consigo usar grávida e tudo, por isso imaginem, é mesmo muito confortável, não apertem em lado nenhum e acho que dá logo um ar cool. Vocês tipo tiram aquela foto para o Instagram, está o vosso look caseiro e já parece que vocês se esforçaram imenso e não, só colocaram uma gola alta e uns calções. Mas o facto de ser cabedal já parece que nós estamos a fazer muito mais do que aquilo que fizemos e que já nos esforçámos naquele dia. Então acho que é mais uma ideia de look que funciona super bem e eu gosto muito de usar. Os vestidos de malha são mais um look que eu tenho adorado utilizar. Obviamente que estando grávida é muito confortável, mas para quem não está, tudo o que vocês tiverem de vestidos mais soltinhos, daquele tecido mais confortável, mais larguinhos, acho que funciona. E para aquecer, colocarem um casaquinho de malha por cima, acho que super giro, já dá um ar mais arranjado e vocês também estão super confortáveis. Por isso, sem dúvida que vestidos de malha também são uma mega aposta e funcionam muito bem para esta altura. Quem não quer mesmo deixar o fat treino, eu diria para vocês apostarem em fat treino mais arranjadinho. Imaginem, conjuntos parte de cima e parte de baixo igual, que eu acho que fica muito mais giro e parece que vocês não vão tão de pijama. Eu tenho alguns assim, mas neste momento eu tenho aqui nenhum para vos mostrar. Um emprestei à minha irmã e os outros dois estão na máquina a lavar ou molhados, enfim, não dá para mostrar. De qualquer das formas, acho que esses looks funcionam super bem nesta altura de quarentena. Como eu não tinha, decidi conjugar estas duas peças, que eu acho que ficaram super giras também, e dentro desse estilo mais fat treino. Esta blusa é super confortável, fazia parte desses conjuntos, mas as calças não me serviram, portanto eu trouxe só a blusa. E embora ela seja tipo de um tecido mesmo tipo quentinho, parece pijama, o facto de ter a manga à cava e a gola alta já parece muito mais arranjado. E depois as calças são mesmo tipo calças de malha, fat treino, enfim, são as calças da Zara. Super confortáveis,
tipo pijama. Só que aqui neste look acho que há duas coisas muito importantes que fazem com que ele fique mais arranjadinho. A combinação das cores. Eu acho que o preto e o bege são uma combinação muito sofisticada e dá logo assim um ar mais chiquezinho ao look. E obviamente a camisola, não sei, só uma camisola de malha. O fato dela ter a gola alta e a manga à cava acho que lhe dá um ar assim super diferente. E obviamente com o look se completa com o cabelo arranjado, um brinquinho e uma make. Mas isso vocês já sabiam das minhas lives. E é isto, malta. Este é o último look que eu tenho para partilhar com vocês. E hoje fico por aqui, eu espero muito que vocês tenham gostado deste vídeo. Se gostaram, deixem um like para me ajudarem mais pessoas poderem ver, se acham que o meu conteúdo é útil. Não se esqueçam também de subscrever o canal no botão vermelho aqui em baixo, ativar as notificações para não perderem nada. Sigam-me também pelo Instagram, que é Bárbara Corby, e pela People, que também é Bárbara Corby. E por fim, queria-vos só pedir desculpa se a luz não é melhor, se não é a qualidade que vocês estão habituados a ver aqui no canal. Mas realmente estamos todos a tentar nos adaptar, não é? E eu não tenho aqui todo o meu equipamento que uso no escritório, até porque não caberia, a minha casa não está a caber nem mais um alfinete, tenho obras a acontecer, está tudo parado por causa da quarentena, então tenho móveis por todo lado, coisas no corredor, está mesmo difícil. Ainda assim eu tenho tentado fazer o meu melhor para vocês e é isso. Espero muito que vocês tenham gostado mais uma vez, um grande beijinho e nós vemos no próximo vídeo.